Conexão Rural. Oferecimento. Governo do Pará, por todo o Pará. Câmara Municipal de Parauapebas, Pará. A casa é sua. Sessão toda terça-feira às 9h. Tecnicom Contabilidade. Rua Sol Poente, Rio Verde, Parauapebas, Pará. Frigorífico Rio Maria, Rio Maria, Pará. RR Agropecuária, Grupo Zucatelli, Vila Sororó, Marabá, Pará. Olá, amigos do Pará, do Maranhão, do Tocantins, dos demais estados do Brasil. Estamos começando mais um Conexão Rural há mais de 12 anos, a voz do campo na TV. E com as graças de Deus e as porteiras abertas, vamos para os destaques do programa de hoje, desde já agradecendo o seu carinho e a sua audiência. Ministro da Agricultura, Carlos Fávaro, confirma presença na Expo INPE em Imperatriz do Maranhão em julho. Tecno Show Comigo em Rio Verde, Goiás, é realizada com sucesso de 8 a 12 de abril. Em Imperatriz, o governador do Maranhão, Carlos Brandão, lançou oficialmente a última campanha contra a febre aftosa. Na parte musical, teremos o cantor de Imperatriz, Wellington Paes. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Como uma flor da noite, em uma boate aqui na zona sul. Tudo isso e muito mais aqui no Conexão Rural, que está apenas começando. E a gente começa o programa de hoje falando sobre a Tecno Show Comigo, em Rio Verde, Goiás, realizada de 8 a 12 de abril. Confira. A Tecno Show Comigo, a maior feira tecnológica rural do Centro-Oeste em Rio Verde, Goiás, foi aberta dia 8 e terminou dia 12 de abril, com mais de 140 mil visitantes, segundo os organizadores. A feira contou com mais de 650 expositores de empresas dos mais diversos segmentos do agronegócio. A abertura da feira contou com a presença do governador de Goiás, Ronaldo Caiado, do ministro da Agricultura, Carlos Fávaro, do presidente do Conselho de Administração da Comigo, Antônio Chavalha, do prefeito de Rio Verde, Paulo do Vale, do presidente da Federação da Agricultura e Pecuária do Estado de Goiás, de deputados federais da Frente Parlamentar da Agropecuária, deputados estaduais, outras autoridades e produtores rurais do Estado. Em entrevista coletiva, o presidente do Conselho de Administração da Comigo, Antônio Chavalha, reforçou a importância do desenvolvimento da agricultura e pecuária e da tecnologia no campo no Brasil. Nós temos hoje aí, o ano passado foi 635 empresas, esse ano tem 690. Aumentamos a área e as empresas que eu achei que não vinha tão forte, vieram mais forte que todos os anos. Com novas tecnologias em todos os sentidos, agricultura, pecuária, lazer. E é uma feira realmente completa em todos os sentidos. É uma feira que orgulha todos nós goianos, em especial a equipe da cooperativa, né? A gente faz isso aqui com muito prazer, muito carinho, e a gente tem recebido aí empresários que realmente estão valorizando a nossa região, estão valorizando o estado de Goiás. Eu acho que isso é muito importante para todos nós. Rio Verde tem feito uma diferença tão grande em todo sentido para o estado de Goiás e para o Brasil. O presidente da Comigo disse ainda que em 2023 a feira contabilizou 11 bilhões de reais em negócios e os números devem se repetir em 2024. Ainda para Antônio Chavalha, a equipe da cooperativa Comigo e todos os colaboradores juntos trabalham continuamente para entregar um evento que valoriza a produção do Estado em destaque dentro e fora do país. E para reforçar os bons números da região, o prefeito de Rio Verde, Paulo do Vale, anunciou de forma inédita um novo projeto visando preparar os produtores da região na utilização
e atendimento de tecnologias. Ele disse que, em decorrência das demandas do setor, serão oferecidos cerca de 70 cursos com investimentos de 7 milhões e meio de reais, parte de uma parceria com SESIS, SENAI e SENAC. Disse o prefeito, que completou: essa é uma feira de tecnologia e informação, mas quem estará por trás de todos os equipamentos e soluções dentro das propriedades? Essa é a nossa principal preocupação. Por isso, Rio Verde oferecerá o maior convênio de qualificação do Estado, o Sistema S. O projeto oferecerá módulos de 20 a 1.300 horas e 1.500 vagas via SENAC, 1.680 via SENAI. Em acordo firmado durante a abertura do evento, Paulo do Vale anunciou mais 5 mil vagas de capacitação via SENAR. O governador de Goiás, Ronaldo Caiado, destacou a importância da Tecnoshow Comigo e o trabalho de ampliação das áreas de infraestrutura, logística, segurança e educação, modernizando cada vez mais o Estado. O que me sensibiliza cada vez mais, quando eu caminho às vezes a vários outros países do mundo, é ver que o Brasil, ele é uma referência no mundo em tecnologia, em respeito ao meio ambiente, na agropecuária. Veja bem, nós somos o país com maior potencial e com o maior investimento em tecnologia, inovação e pesquisa. Somos referência no mundo. Não é na área da indústria e outras áreas que nós vamos desenvolver. Mas Rio Verde e a Comigo, eu quero agradecer muito ao nosso presidente da Comigo, Chavac, e dizer a toda a diretoria da Chavac, é que vocês hoje transformaram essa feira também no sentimento de mostrar o que o Brasil pode avançar cada vez mais. Você acabava de citar qual é que é hoje o que tem de investimento aqui para que tenhamos cada vez mais produtividade. É a ciência, é a tecnologia, é a inovação, é o respeito ao meio ambiente. Tudo isso gerando Rio Verde como referência nacional. Há poucos anos atrás, a Goiás não se plantava soja. Nós não tínhamos cultivares para soja. Nós não tínhamos aqui a capacidade de avançar no que nós temos hoje. Tudo isso é ciência, é pesquisa. E esse apoio que a Comigo dá para que a gente possa levar o Estado de Goiás ao mundo todo, eu quero reverenciá-lo, dizer parabéns Comigo, e que nós precisamos ter mais pessoas que se empenhem em poder levar tudo isso, uma agricultura de precisão, uma agricultura com a capacidade exponencial de produtividade e uma agricultura também que tem respeito pelo meio ambiente. Tanto é que tive a oportunidade, junto ao Zé Mário, presidente da FAEG, com os demais sindicatos, de nós assinarmos aqui o desmatamento ilegal zero no estado de Goiás, como sendo o primeiro estado, e já mostrando que nos novos levantamentos, Goiás diminuiu e foi o que mais diminuiu desmatamento ilegal em nosso país. Reconhecida como uma das maiores feiras do agronegócio brasileiro, a Tecnoshow Comigo, para melhor atender o público esperado, atualizou diferentes áreas. Os pavilhões, por exemplo, foram ampliados e novas construções entregues, como a boutique Tecnoshow Comigo Florestal e o pavilhão para a agricultura familiar. As ações como essa fazem parte do investimento de mais de 500 mil reais em melhorias. Além da estrutura que possibilitará a exposição de cerca de 1.000 animais, representando diversas espécies, incluindo bovinos de corte e leite, equinos, muares, pôneis, ovinos e caprinos, um amplo pavilhão da agricultura familiar com doces deliciosos e variados, belos artesanatos, tapetes diversos, queijos e muitos outros produtos. A Tecnoshow Comigo contou também com palestras apresentadas por especialistas renomados que abordaram temas cruciais para a pecuária, incluindo saúde animal, nutrição e manejo das diferentes espécies. Tecnologia e inovação também fizeram parte da programação da feira, incluindo cooperativismo.
O ministro da Agricultura, Carlos Favaro, parabenizou a diretoria da Comigo pela realização de uma grande feira tecnológica em Rio Verde. Parabéns a Comigo por organizar, para que nós possamos estar aqui trazendo, desenvolvendo tecnologias, como bem disse o governador, bem disse também o Antônio, da importância que tem essas feiras para o Brasil. O Brasil se consolida como o maior produtor de alimentos do mundo e também com muita tecnologia. Só para você ter uma noção, um dos anúncios que faremos hoje aqui é que o Brasil acaba de habilitar, esta madrugada, lá na China, a GACC chinesa habilitou 7 plantas brasileiras para fornecimento para a China de soro fetal bovino, governador. Isso é altíssimo valor agregado, isso é muito mais que alimento, é remédio a partir da bovinocultura brasileira. E o estado de Goiás, das 7 que o Brasil está habilitando, 3 são aqui no estado de Goiás, mostrando a pujança e o desenvolvimento tecnológico da agropecuária brasileira aqui em Goiás. Estou muito feliz em estar aqui, vamos trazer então, depois do nosso pronunciamento, boas notícias, tranquilidade ao campo, tranquilidade aos produtores que não tiveram uma performance ideal neste ano, nesta safra, em função do clima, em função da seca, em função dos preços de commodities achatados, mas o governo do presidente Lula já tem a sensibilidade, com a experiência adquirida, de não deixar as incertezas pairarem na cabeça dos produtores. Tranquilidade para que ele possa repactuar alguma parcela que não conseguiu ou não vá conseguir deixar em dia no ano 2024, prazo de carência, liberação de novos recursos, para que ele tenha certeza de ter que se preocupar somente com a sua vocação, produzir alimento de qualidade, gerar emprego e oportunidade aos brasileiros. Após participar na segunda-feira, dia 8 de abril, da abertura da Tecno Show Comigo em Rio Verde, Goiás, o ministro da Agricultura, Carlos Favaro, disse ao programa Conexão Rural que estará presente dia 7 de julho na abertura da Exposição Agropecuária de Imperatriz, a Expoimpe, a convite do ministro do Esporte, André Fufuca, do governador do Maranhão, Carlos Brandão, e do presidente do Sindicato Rural de Imperatriz, Glenn Maia. Confira o depoimento do ministro. Olá, meus amigos de Imperatriz, Maranhão. Dia 7/7 estaremos aí na 54ª Exposição Agropecuária, uma grande feira, levando novidades e, se Deus quiser, com o novo Plano Safra 2024-2025, quentinho, que terá saído do forno, levando mais oportunidades para os produtores. A seguir, vamos falar sobre a abertura da campanha de vacinação contra a febre aftosa no Maranhão. Aguarde! O governo do Pará criou as Usinas da Paz para transformar a vida de milhões de pessoas. Por Cleidiane, aqui do Guamá. Por Dona Josi, de Ananindeua. Por Emily, de Parauapebas. E por Ian, de Canaã. Com 9 Usinas da Paz entregues e 40 em construção, o governo do Pará sabe que ainda há muito a ser feito. Por todos os paraenses. Por todo o Pará. O Grupo Milagro tem como objetivo combater as 3 principais fomes do mundo: a fome física, espiritual e intelectual. Então, o nosso grupo vai muito além de simplesmente um objetivo comercial, e a gente realmente está focado em criar uma conexão entre o produtor, a pessoa do campo e as pessoas. A nossa ideia de criar a TV Milagro foi justamente aproximar e estreitar esse laço de conexão entre o produtor e a empresa, e o nosso grupo. Por quê? Porque hoje a gente está para mais de 16 milhões de lares e a gente está muito bem posicionado na questão da parabólica, que hoje fica localizada na casa do nosso produtor, na casa dos nossos clientes. Então a gente queria estreitar esse relacionamento, estar mais próximo dele, e pensando nisso a gente criou uma TV com o objetivo de levar informação de valor, gerar conteúdo que realmente faça sentido no dia a dia dele e seja muito além de um canal, e sim um portal de notícias, um portal de informação, um portal de educação. Quase 81 mil indígenas vivem em áreas demarcadas e nos 144 municípios do Pará.
Centenas deles estarão em Belém em abril para um evento histórico, a Semana dos Povos Indígenas. Um mergulho nos costumes, tradições, conhecimentos e os desafios dos povos originários no Pará. Com debates, feiras, shows, uma extensa programação. Semana dos Povos Indígenas. Fortalecer origens. Reflorestar mentes. Governo do Pará. Estamos de volta com o nosso programa e agora vamos falar sobre a abertura oficial da campanha de vacinação contra a febre aftosa no Maranhão. Dia 5 de abril, sexta-feira, o governador Carlos Brandão abriu oficialmente a campanha de vacinação contra a febre aftosa no Maranhão. O evento foi realizado na sede do Sindicato Rural de Imperatriz e contou com a presença do governador, do secretário de Estado da Agricultura e Pecuária, Flávio Viana, do presidente da Agência Estadual de Defesa Agropecuária do Maranhão, AGED, Cauê Aragão, do presidente do Sindicato Rural, Glenn Maia, deputados federais e estaduais, prefeitos da região, secretários de Estado, do presidente da Federação da Agricultura e Pecuária do Estado do Maranhão, Raimundo Coelho, do presidente da Associação dos Criadores do Maranhão, Ricardo Ataíde, e produtores rurais da região tocantina. Até o dia 30 de abril, sem prorrogação, os produtores precisam atingir a cobertura vacinal mais próxima possível de 100% dos rebanhos, para garantir o estado como zona livre de aftosa sem vacinação. De acordo com a AGED, nesta última campanha de vacinação, o Maranhão deverá vacinar contra a febre aftosa um rebanho de 10.788.198 de cabeças de bovídeos, entre rebanho bovino e bubalino, espalhados em 13.161 propriedades rurais. Em entrevista coletiva, o governador Carlos Brandão afirmou que a zona livre de aftosa sem vacinação vai abrir novos mercados para a pecuária do Maranhão. Governador, um momento histórico, uma campanha realmente última. Qual a expectativa do senhor para esse final, que com certeza vai fortalecer cada vez mais a pecuária do Maranhão? Bom, pois é, nós estamos chegando ao final da campanha de combate à aftosa. O nosso objetivo é chegar à zona livre de aftosa sem vacinação. Eu lembro que quando a gente assumiu o governo como chefe da Casa Civil, lá atrás, em 2002, a gente nem conhecia a posição da aftosa no nosso estado. Com a evolução do processo de combate à aftosa através da AGED, nós chegamos hoje a uma situação bem avançada. Acredito que até o final de abril, será o último prazo para vacinação, nós vamos chegar à zona livre de aftosa sem vacinação. O que é que significa isso? É que a gente vai estar com o mercado aberto, tanto para fora dos estados, para outros estados e para fora do país. Ou seja, vai permitir que os empresários de outros frigoríficos venham comprar aqui dentro do Maranhão, que hoje a gente não pode vender para fora. Então a gente fica limitado, certo? Com os preços sem muito concorrente. Agora, com isso, na hora que abrir o mercado, a gente pode vender para o Ceará, para a Bahia, para Pernambuco, pode vender para o exterior, que é isso que a gente precisa. E na hora que o produtor começar a ganhar mais dinheiro no projeto, com certeza os empresários vão investir, ampliar suas fazendas, melhorar o seu rebanho para poder, certo, evoluir no processo. Porque você só investe no negócio quando ele se torna lucrativo. E para se tornar lucrativo, tem que ter mais demandas, mais empresários procurando. Então é a lei da procura e oferta. Então eu estou muito feliz porque os pecuaristas fizeram o dever de casa e a AGED fez o dever de casa. Isso na realidade é uma grande parceria entre a AGED, certo? Que é a Agência de Defesa Agropecuária do Maranhão, e os produtores rurais que vacinaram o seu rebanho. Então, com isso, essa parceria, nós vamos vencer a febre aftosa e vamos poder vender a nossa carne mais cara, certo? Tanto para o Brasil quanto para o mundo. Governador, mais uma vez, Imperatriz sendo privilegiada e dando início aqui a essa campanha. É verdade, eu sempre tenho dito que a Imperatriz para mim é uma prioridade, né? Da forma que São Luís é a primeira capital, Imperatriz é a segunda capital e aqui nós temos lançado políticas públicas importantes, porque eu entendo que aqui é uma cidade grande, as pessoas precisam estar mais próximas do governo. Então eu tenho feito isso, já vim diversas vezes aqui em Imperatriz. Quando eu venho, geralmente eu durmo na cidade, converso com as pessoas, temos programas importantes. Quero acabar o mais rápido possível, agora que finalizou a questão do projeto do hospital,
do Sucurrão. Quero começar agora a pavimentação de vias urbanas. Acabei de receber autorização para fazer a licitação. São mais de 40 milhões de reais que nós vamos asfaltar a cidade. É lógico que agora está chovendo, a gente vai deixar passar a chuva, mas eu já tenho autorização para licitar. Isso a gente vai dar aqui uma melhoria significativa na mobilidade dentro da cidade. Estamos também estudando a questão de um parque ambiental. Imperatriz precisa ter um parque ambiental e outras obras que eu vou anunciando à medida que tiver os projetos prontos. Governador, dessa vez não haverá zona livre, não haverá prorrogação na realidade da vacinação. Não. É preciso que os produtores façam a sua parte e vacinem 100%. E eles vão fazer. Os produtores têm sido grande parceiro do nosso governo e têm feito a parte deles, porque afinal o maior beneficiado será os produtores. Presidente, qual a avaliação que o senhor faz da caravana? Caravana realmente visitou várias cidades, a gente fez aqui a reportagem quando o senhor esteve aqui na abertura. Qual a avaliação que o senhor faz? Ah, foi muito importante. Nós visitamos 13 cidades polos, espalhadas por todo o Maranhão. E com isso a gente conscientizou o criador para ele vacinar logo nesse início de campanha, porque como vocês sabem, essa última campanha de vacinação será somente por 30 dias, de 1º a 30 de abril, com a comprovação dos escritórios da AGED até o dia 17 de maio. Então era muito importante que a gente tivesse esse diálogo com o produtor e vacinasse logo. E com isso a gente já tivemos excelentes resultados nessa primeira semana de campanha. A gente começou o primeiro, apesar de estarmos fazendo oficialmente a abertura hoje, mas desde segunda-feira começamos a campanha e já temos números expressivos para que a gente consiga chegar ao percentual de 100% do rebanho maranhense vacinado e de fato evoluir para o status para a zona livre de aftosa sem vacinação. E durante a caravana o senhor notou realmente o apoio através dos sindicatos rurais, dos produtores rurais? Sim, os sindicatos rurais foram muito importantes, tanto dos patronais quanto dos trabalhadores rurais, também do Conselho de Medicina Veterinária, Associação de Criadores e demais órgãos vinculados ao agro, né? Secretarias Municipais de Agricultura também, que deram todo o suporte, as prefeituras e, sobretudo, os criadores, né? Que ajudaram muito a gente, conversaram, tiraram suas dúvidas e é um pleito muito, muito importante deles, né? Que eles já vêm vacinando há vários anos, então a retirada da vacina será também de grande importância para eles, tanto em aspecto financeiros, também como outros aspectos, né, que a evolução desse estado sanitário vai melhorar o preço do gado maranhense, vai valorizar nosso rebanho e, claro, garantir a segurança alimentar, que é a nossa primazia, o que a gente mais procura. Ou seja, acabou a vacinação, dia 30 de abril, espera mais um ano aí, a coisa começa a mudar, né? Exatamente, a partir de maio teve já a portaria do Ministério da Agricultura, a portaria 665, que evolui o status sanitário do estado do Maranhão. O Maranhão já, a partir de maio, já passa a ser considerado zona livre de aftosa sem vacinação, isso a nível nacional. E agora, esses 12 próximos meses, a gente vai fazer os testes sorológicos e encaminhar para a Organização Mundial de Saúde Animal para termos o reconhecimento internacional, que esse também é fundamental para o estado do Maranhão, para que a gente abra novas fronteiras, né? Exportar nosso gado para a Europa, para outros países do mundo, né? Sem restrição nenhuma. O secretário de Estado de Agricultura e Pecuária, Flávio Viana, disse que para o Maranhão alcançar 100% da vacinação no estado, é muito importante a colaboração dos produtores. Começo agora com o secretário de Agricultura do Maranhão, Flávio Viana, que assumiu recentemente. Secretário, já assumiu aí com essa tarefa aí de realizar esta última campanha de vacinação contra a febre aftosa. Já é uma grande missão, né? Estamos aqui juntamente com a AGED e todos os outros parceiros, essa grande campanha que certamente vai ser um marco histórico para o nosso Brasil, para o nosso estado, porque certamente vai melhorar muito a questão dos investimentos no rebanho maranhense. E aí os produtores rurais estão dando total apoio porque sabem que no futuro, ou seja, daqui depois de um ano, com certeza os mercados vão se abrir. Não só o mercado interno brasileiro, mas o mercado internacional. E certamente isso vai fazer com os investimentos, o crescimento do mercado interno vai evoluir de uma forma muito significativa. E certamente o criador é que vai sair ganhando com todo esse desenvolvimento e essa melhoria na vacinação da febre aftosa em nosso estado. Como o senhor assumiu recentemente, uma pergunta básica. Quais as suas principais metas como secretário de Agricultura? As nossas principais metas é manter o governo Brandão sempre na frente, desenvolvendo a agricultura e a pecuária, como sempre tem sido feito nos últimos anos. Essa é a nossa principal meta, manter os programas de governo, desenvolver o que é de melhor que nosso estado produz, tanto na agropecuária quanto na agricultura. A campanha começou dia 1º de abril, vai até o dia 30 de abril. O lançamento da caravana, como você viu aqui no programa, foi lançado aqui em Imperatriz. A caravana visitou 13 municípios. Hoje aqui está acontecendo o lançamento oficial da campanha contra a febre aftosa. Mas antes, o presidente da FAEMA, Raimundo Coelho, vai falar para a gente sobre a avaliação que ele faz da caravana. Presidente,
Foi sucesso total, né? Muitos municípios com o apoio total dos produtores rurais, né? Isso. A caravana já acabou. A última foi lá em Pedreiras ontem. Aqui já é a campanha oficial, a abertura da campanha oficial com a presença do governador do estado, Carlos Brandão. Esse governador que apoia bastante o setor produtivo do estado do Maranhão. Então nós estamos aqui nesse momento de novo no Sim Rural, com produtores rurais e liderança, pessoas do estado, todos empenhados em levar essa notícia para todos os produtores rurais do estado do Maranhão. A Federação da Agricultura, que representa e congrega os produtores rurais do estado do Maranhão, fala para todos, gente, por favor, todos nós precisamos vacinar 100% do nosso rebanho. É muito importante para nós. Vacinado 100% ou quase 100%, que for possível em torno de 100%, nós vamos ser declarado nacionalmente e internacionalmente livre da febre aftosa sem vacinação. Aí é mais mercado, é mais dinheiro no bolso. E os produtores, se nota que realmente têm colaborado, os produtores têm apoiado, até porque eu observo aí o presidente da Associação dos Produtores está também andando junto com vocês o tempo todo. Sim, os produtores rurais estão conscientes do quanto que é importante a gente não ter mais essa despesa de vacinação e o quanto que é importante valorizar a nossa mercadoria, que é o boi, é a carne, é o leite, lá nos mercados nacionais e mercados internacionais. Mais uma vez, o governador Carlos Brandão prestigiando a região tocantina e lançando oficialmente a campanha contra a febre aftosa aqui em Imperatriz. Campanha que começou dia 1º de abril e vai até o dia 30 de abril. Presidente, momento importante para a Imperatriz, né? Já que a caravana da aftosa foi lançada aqui e agora a última campanha, oficialmente. Sim, o governador Carlos Brandão, com o governo do estado, juntamente com a GED, em parceria com o Sim Rural, tem feito esse trabalho. Nós vamos lançar hoje a campanha aqui, um lançamento simbólico que já começou desde o dia 1º, né? E quero chamar todos vocês que são pecuaristas para vacinar. Nós só temos até o dia 30. É importante que você chame o seu vizinho, seu parente, seu tio, seu sobrinho para poder vacinar o rebanho. Porque a gente só vai conseguir essa missão se todos nós vacinarmos. Tá? Com isso, o nosso rebanho vai se valorizar e nós vamos poder exportar para todos os locais do mundo. Então, cumpra essa missão, vacine o seu rebanho. Hoje, nós só temos 24 dias, não perca mais tempo. Essa é a luta do agronegócio, é uma luta do pecuário e do Sindicato Rural de Imperatriz. De modo geral, os produtores realmente estão empenhados, estão apoiando, né, presidente? Com certeza. Já tem a vacina liberada desde o dia 15 de março. Tá? Então, eu vejo que os pecuaristas já estão empenhados. Mas não adianta 80% ser empenhado. Nós temos que atingir pelo menos 100% do rebanho. Então não tem nada mais, nada menos do que 100%. Conto com você, vacine. É muito importante para que a gente saia desse motivo de não vacinar. Tá? A partir de 1º de maio, nós nunca mais teremos que vacinar. Vacinação vai ficar para a história do Brasil. Como a gente disse, além da FAEMA, a Associação dos Criadores do Maranhão também está engajada aí junto com esse movimento, dessa campanha contra a febre aftosa. O presidente Ricardo Ataíde está aqui, mais uma vez, Imperatriz. Primeiro, a avaliação que o senhor faz da caravana. Foi sucesso total? A caravana foi um sucesso, deu para atingir os objetivos. Divulgamos bem ao produtor a importância que tem de vacinarmos os nossos animais e ficarmos livres de aftosa sem vacinação. Esse é um grande momento para todos nós produtores, para que possamos fazer bons negócios, possamos evoluir na genética do nosso estado, possamos abrir mercado internacional. Isso é importantíssimo. O produtor engajou e fez o seu trabalho, está fazendo o seu trabalho. Esse apoio do governo do Maranhão, o governador presente aqui nessa abertura oficial, é fundamental, né? Fundamental. Nosso governador é veterinário, conhece muito bem do que o Maranhão precisa ser feito. Estamos muito otimistas com esse desenvolvimento e esse apoio que ele tem dado ao nosso estado e aos nossos produtores. É bom reforçar, após vacinar seus animais, no caso do Maranhão, o produtor deve fazer a comprovação da vacina no escritório da AGED, onde a sua propriedade está cadastrada, ou pode fazer através do Sigama
no site da AGED até a data de 17 de maio. E lembrando que no Pará, o produtor deve fazer a comprovação da vacina no escritório da ADEP Pará, onde sua propriedade está cadastrada até o dia 15 de maio. A seguir, autoridades e produtores rurais comentam sobre o fim da vacinação contra a febre aftosa no Maranhão. Aguarde! O governo do Pará criou as Usinas da Paz para transformar a vida de milhões de pessoas. Por Cleidiane, aqui do Guamá. Por Dona Josi, de Ananindeua. Por Emily, de Parauapebas. E por Ian, de Canaã. Com 9 Usinas da Paz entregues e 40 em construção, o governo do Pará sabe que ainda há muito a ser feito. Por todos os paraenses. Por todo o Pará. O Grupo Milagro tem como objetivo combater as três principais fomes do mundo: a fome física, espiritual e intelectual. Então, o nosso grupo vai muito além de simplesmente um objetivo comercial, e a gente realmente está focado em criar uma conexão entre o produtor, a pessoa do campo e as pessoas. A nossa ideia de criar a TV Milagro foi justamente aproximar e estreitar esse laço de conexão entre o produtor e a empresa e o nosso grupo. Por quê? Porque hoje a gente está para mais de 16 milhões de lares e a gente está muito bem posicionado na questão da parabólica, que hoje fica localizada na casa do nosso produtor, na casa dos nossos clientes. Então a gente queria estreitar esse relacionamento, estar mais próximo dele, e pensando nisso a gente criou uma TV com o objetivo de levar informação de valor, gerar conteúdo que realmente faça sentido no dia a dia dele e seja muito além de um canal, e sim um portal de notícias, um portal de informação, um portal de educação. Quase 81 mil indígenas vivem em áreas demarcadas e nos 144 municípios do Pará. Centenas deles estarão em Belém em abril para um evento histórico, a Semana dos Povos Indígenas. Um mergulho nos costumes, tradições, conhecimentos e os desafios dos povos originários no Pará. Com debates, feiras, shows, uma extensa programação. Semana dos Povos Indígenas. Fortalecer origens. Reflorestar mentes. Governo do Pará. Estamos de volta com o nosso programa e agora vamos apresentar a repercussão entre autoridades e produtores rurais do Maranhão sobre a realização de 1º a 30 de abril da última campanha de vacinação contra a febre aftosa. O evento contando com a presença de outras autoridades, governador, chefe de gabinete, Sebastião Madeira. Doutor Sebastião, uma importante campanha com total apoio do governo, porque futuramente o Maranhão vai se fortalecer cada vez mais na área pecuária. Hoje abrimos a campanha de vacinação contra a febre aftosa. O governador está chegando aí já já. E é um dia histórico porque é a última campanha de vacinação contra a febre aftosa, que a partir de agora o Maranhão estará livre de febre aftosa sem vacinação. Isso só vai fortalecer a economia do estado. Porque aí o boi do Maranhão pode ir para qualquer lugar do Brasil e do mundo. Muito positivo a gente sabendo que o Maranhão dá um passo final para que a gente se torne zona livre total de fato e de direito, né, da aftosa. A gente sabe que é praxe a gente ter a última vacinação, já que com vacinação a gente já é zona livre, e a gente sabe da responsabilidade do governador Carlos Brandão em manter a zona livre total. Então a gente finaliza esse ano, dando início hoje. O secretário Flaviano já se encontra presente, o governador está chegando, e a gente hoje começa por Imperatriz e vamos alaxar a vacina para todo o Maranhão, e no próximo ano, se Deus quiser, nós estamos de fato e de direito livre da aftosa, e o mundo vai conhecer o Maranhão como zona livre total. É um grande avanço para o estado do Maranhão, uma grande conquista para todos que produz no nosso estado, porque agora o Maranhão, ele está livre da febre aftosa com vacinação. Então isso vai garantir valorização na vida daqueles que produzem o nosso estado, desde o pequeno, do médio e do grande produtor. Então o Maranhão, ele passa a um novo patamar. E isso só foi possível com muito trabalho do governo do estado, dos
membros da AGED, também dos pecuaristas, e aqui eu quero parabenizar todos os sindicatos, principalmente o Sindicato Sim Rural de Imperatriz, que defendeu muito essa bandeira, trabalhou em parceria com o governo do estado e hoje estamos aqui prestigiando essa grande conquista, esse grande avanço. Isso mostra que o Maranhão dá um passo à frente no que se diz respeito a livre exportações dos nossos produtos. Então, esse mês ainda tem que vacinar, mas a partir das próximas campanhas, o Maranhão não precisa mais vacinar contra a febre aftosa. É um grande ganho, né, para o nosso querido estado do Maranhão. E eu, como membro da Frente Parlamentar da Agricultura lá em Brasília, nós ficamos felizes por poder estar prestigiando e também apoiando esse grande marco aqui na nossa cidade de Imperatriz e no nosso estado do Maranhão. O governo está preocupado por ser exatamente uma campanha diferente, né? O governo cumprindo essa meta, né, que a campanha exatamente está explicando para o produtor rural, o governo, ele entra na zona livre da aftosa. E isso, logicamente, que abre novos mercados, os produtos são mais valorizados da área da pecuária. E aqui a gente vê uma união de forças dos pecuaristas com o governo. O governador, mais uma vez, vindo à região tocantina prestigiar, dando a importância que a nossa região merece, não só aqui hoje no Parque de Exposição para o lançamento da vacina, mas também vindo em outros municípios inaugurando obra. Portanto, mais uma vez, o governador cumpre uma agenda importante na nossa região. É uma batalha de alguns anos atrás, eu particularmente quando era presidente e o pessoal da AGED de São Luís, a gente estruturou. Prometemos ao governador Brandão que ele teria o apoio dos produtores, porque isso é um trabalho do produtor e do governo do estado. E agora a gente se sente vitorioso. A gente abriu uma porteira, a gente está jogando agora no primeiro time. O nosso produto pode ser levado para qualquer lugar do país, pode ser levado para fora para exportação, boi China, boi Uruguai. E isso abre porteiras para o agronegócio na nossa região. Também abre porteira para a vinda de grandes frigoríficos. Nós agora somos possibilidade de exportar. Nessa segunda etapa agora, que foi muito trabalhoso, mas agora a gente conseguiu, nós temos que empenhar, enquanto produtores, para ter um boi de altíssima qualidade, um boi jovem, de dois dentes, de que possa fazer frente e concorrer com os grandes mercados internacionais. Olha, essa última etapa é fruto de um processo que pouca gente talvez lembre ou entenda. Mas vamos falar do primeiro passo e não da última, Lima. Efetivamente, o Maranhão começou a combater a aftosa a partir do momento em que o estado criou a Agência de Defesa Agropecuária, criou a AGED, que ocorreu no governo José Reinaldo. E naquela época, o chefe da Casa Civil, que muito contribuiu, era o então, o hoje, governador Carlos Brandão. Então, naquela época, nós já conversávamos com ele, e conseguimos criar a AGED, vemos neste avanço paulatino e chegamos neste momento em que o Maranhão vai ficar livre de aftosa sem vacinação. Coincidência exatamente no governo Carlos Brandão, que com certeza contribuiu muito para a conclusão deste processo. Então é uma briga de duas décadas para que pudéssemos chegar a esse status sanitário que certamente vai melhorar a comercialização, porque vão abrir novos mercados para que nós podemos comercializar os animais, a carne que produzimos. Portanto, é importante que os produtores do Maranhão e do Pará vacinem seus rebanhos até o dia 30 de abril, nessa última campanha de vacinação contra a febre aftosa. A seguir, a música de Wellington Paes aqui no nosso programa. Aguarde! O governo do Pará criou as Usinas da Paz para transformar a vida de milhões de pessoas. Por Cleidiane, aqui do Guamá. Por Dona Josi, de Ananindeua. Por Emily, de Parauapebas. E por Ian, de Canaã. Com 9 Usinas da Paz entregues e 40 em construção, o governo do Pará sabe que ainda há muito a ser feito. Por todos os paraenses. Por todo o Pará.
Grupo Milagro tem como objetivo combater as três principais fomes do mundo: a fome física, espiritual e intelectual. Então, o nosso grupo vai muito além de simplesmente um objetivo comercial, e a gente realmente está focado em criar uma conexão entre o produtor, a pessoa do campo e as pessoas. A nossa ideia de criar a TV Milagro foi justamente aproximar e estreitar esse laço de conexão entre o produtor e a empresa e o nosso grupo. Por quê? Porque hoje a gente está para mais de 16 milhões de lares e a gente está muito bem posicionado na questão da parabólica, que hoje fica localizada na casa do nosso produtor, na casa dos nossos clientes. Então a gente queria estreitar esse relacionamento, estar mais próximo dele, e pensando nisso a gente criou uma TV com o objetivo de levar informação de valor, gerar conteúdo que realmente faça sentido no dia a dia dele e seja muito além de um canal, e sim um portal de notícias, um portal de informação, um portal de educação. Quase 81 mil indígenas vivem em áreas demarcadas e nos 144 municípios do Pará. Centenas deles estarão em Belém em abril para um evento histórico, a Semana dos Povos Indígenas. Um mergulho nos costumes, tradições, conhecimentos e os desafios dos povos originários no Pará. Com debates, feiras, shows, uma extensa programação. Semana dos Povos Indígenas. Fortalecer origens. Reflorestar mentes. Governo do Pará. Estamos de volta com o nosso programa e agora vamos apresentar a música de Welton Paes, de Imperatriz no Maranhão, com a participação do sanfoneiro Glauber. Lembrando que o Welton Paes esteve aqui no nosso programa no ano passado e a gente vai reapresentar, portanto, a música dele. Confira. Fazer uma participação especial, gravar esse popurrí, sertanejo, essas modas gostosas aí. Nosso amigo Lima Rodrigues, Conexão Rural. Vamos lá! Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Como uma flor da noite, em uma boate aqui na zona sul. A dor de amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. Da noite vai se agonizando no clarão da aurora, e os integrantes da vida noturna se curando dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam suas portas sozinho de novo. Tive que sair. Saí de que jeito, se nem sei o rumo, para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite na boate azul. São Rural. Hoje meus dias são de tristeza e solidão. Da minha alma uma profunda consolação. Renunciei meu grande amor um dia nos braços dela, em que não pedi, eu dizia:
beija nos lábios. O meu amor, vou frenesi. Não chores, por favor, o que é preciso partir. Satisfiz o meu desejo. O pior foi te perder. Resignemos, oh querida. Não lamentemos a vida. O nosso destino é sofrer. Quando se perde um grande amor, na estrada longa da vida, eu vou chorando a minha dor, igual uma borboleta vagando triste por sobre a flor. Eu dorme sempre meus lábios, fiquei chamando por onde for. Você nem sequer se lembra de ouvir a voz desse sofredor. Implora os seus carinhos, só um pouquinho do seu amor. Meu primeiro amor, tão cedo acabou. Só não restou esse peito meu. O meu primeiro amor foi como a flor que desabrochou e logo morreu nessa solidão. Sem ter alegria, o que me alivia são meus tristes ares, são prantos de dor. Os olhos caem, é porque bem sei que eu tanto amei. Não verei jamais. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. E a gente termina o programa de hoje com mais música de Wellington Paes. Valeu, gente. Um abraço. Até o nosso próximo encontro. Hoje vou voltar de madrugada. Sei que ela vai brigar comigo. Hoje meu astral não tá com nada. Vou beber cerveja com os amigos. Ela não tem culpa dos meus erros. Ela não conhece meu passado. Quando ela me abraça e me beija, meu coração está do outro lado. Do outro lado da cidade tem alguém que me deixa dividido. Uma diz que sou um bom amante, a outra diz que sou um bom marido. Hoje meus dias são de tristeza e solidão. Dá em minha alma uma profunda consolação.
renunciei meu grande amor um dia nos braços dela em que não pinte. Eu dizia: beija nos lábios o meu amor com frenesi. Não chores, por favor, porque preciso partir. Esse foi o meu último beijo, satisfiz o meu desejo. O pior foi te perder. Resignemos, oh querida, não lamentemos a vida. O nosso destino é sofrer. Sei que ela vai brigar comigo. Hoje meu astral não tá com nada. Vou beber cerveja com os amigos. Ela não tem culpa dos meus erros. Ela não conhece meu passado. Quando ela me abraça e me beija, meu coração está no outro lado. Do outro lado da cidade tem alguém que me deixa dividido. Uma diz que sou um bom amante, a outra diz que sou um bom marido. Se eu pudesse ficar com as duas, estaria nesse embaraço. Vou ter que fazer só uma vez, porque não acho certo o que eu faço. Vou ter que fazer só uma vez, porque não acho certo o que eu faço. Conexão Rural. Oferecimento: Governo do Pará, por todo o Pará. Câmara Municipal de Parauapebas, Pará. A casa é sua. Sessão toda terça-feira às 9 horas. Tecnicom Contabilidade. Rua Sol Poente, Rio Verde, Parauapebas, Pará. Frigorífico Rio Maria, Rio Maria, Pará. RR Agropecuária. Grupo Zucatelli, Vila Sororó, Marabá, Pará. O Grupo Milagre tem como objetivo combater as três principais fomes do mundo: a fome física, espiritual e intelectual. Então, o nosso grupo vai muito além de simplesmente um objetivo comercial, e a gente realmente está focado em criar uma conexão entre o produtor, a pessoa do campo e as pessoas. A nossa ideia de criar a TV Milagro foi justamente aproximar e estreitar esse laço de conexão entre o produtor e a empresa e o nosso grupo. Por quê? Porque hoje a gente está para mais de 16 milhões de lares e a gente está muito bem posicionado na questão da parabólica, que hoje fica localizada na casa do nosso produtor, na casa dos nossos clientes. Então a gente queria estreitar esse relacionamento, estar mais próximo dele, e pensando nisso a gente criou uma TV com o objetivo de levar informação de valor, gerar conteúdo que realmente faça sentido no dia a dia dele e seja muito além de um canal, e sim um portal de notícias, um portal de informação, um portal de educação. Quase 81 mil indígenas vivem em áreas demarcadas e nos 144 municípios do Pará. Centenas deles estarão em Belém em abril para um evento histórico, a Semana dos Povos Indígenas. Um mergulho nos costumes, tradições, conhecimentos e os desafios dos povos originários no Pará. Com debates, feiras, shows, uma extensa programação. Semana dos Povos Indígenas. Fortalecer origens. Reflorestar mentes. Governo do Pará.